Então, item de número 10, processo 48.500, 237, 2013, 17, e o processo 1945, 2013, 67. Proposta de abertura de audiência pública, com vistas a colher subsídios e informações adicionais, a terceira revisão tarifária periódica da Light Serviços de Eletricidade S.A., bem como para o estabelecimento dos limites dos indicadores de continuidade DEC e FEC, dos conjuntos a referir do concessionário para o período de 2014 a 2018. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Informo que há pedido de sustentação oral. Os primeiros itens aí do relatório tratam da regulamentação do próprio processo de revisão. O item 4 não, também nos dá conta de que esse processo de revisão tarifária periódica leva em conta a revisão extraordinária realizada recentemente. E nos dois últimos itens constam a nota técnica da SRE, que instruiu o processo que diz respeito aos aspectos tarifários, e no item 7 do relatório, a nota técnica 181 da SRD, que tratou dos aspectos relativos ao DEC e o FEC. É o relatório. Então, a sustentação oral será feita pela doutora Ângela Magalhães, representante da Light. Boa tarde. Eu vou falar aqui sobre três itens considerados pela Light os principais dessa proposta da ANEEL. Tá? O primeiro item que eu vou falar, deixa eu só tentar aqui. Tem que clicar, né? É só clicar aqui? Ah, foi. Tem a ver com a precificação da glosa. A gente sabe que esse item será objeto de uma audiência pública específica. Mas, dada a importância dele para a Light, nós achamos fundamental trazê-lo aqui e solicitar à agência para que seja concluída essa audiência pública antes da conclusão da revisão tarifária da Light. Bom, a primeira, questão associada a esse item, que eu trago tem a ver com a legislação e a regulamentação vigente. Conforme a subcláusula sexta da cláusula sétima do contrato de concessão, há uma determinação clara do critério temporal para definir os contratos que recebem glosa no repasse tarifário, ou seja, aqueles posteriores à Lei 10.848 e aqueles que não recebem glosa, quais sejam os anteriores à Lei 10.848. Nota que a ausência de menção específica às cotas resultantes da Lei 12.783 é meramente circunstancial, pois estas não existiam quando da assinatura do aditivo contratual. Entretanto, há uma menção aos CCARs, que são exatamente os contratos que foram substituídos pelas cotas. Portanto, no nosso entendimento, há de fato uma determinação de um critério claro no contrato de concessão. Esse entendimento de que o empilhamento de contratos e, portanto, a precificação da glosa de perdas já está definido no contrato de concessão, ele é corroborado pela ANEEL. A nota técnica 085 de 2008, que resultou na resolução 305, ainda vigente, diz o seguinte, que pelo contrato de concessão, a glosa é naturalmente valorada pelo preço médio dos contratos firmados após a Lei 10.848. Portanto, em nosso entendimento, o critério para determinar os contratos que entram na glosa está previsto no contrato de concessão, sendo associado unicamente ao momento em que os contratos foram firmados, não havendo associação a critérios de compulsoriedade ou flexibilidade. Nota que a ANEEL, entretanto, ela está adotando um critério diferente desse, porque ao longo dos processos tarifários, inclusive na proposta preliminar da Light, ela não considerou na glosa as cotas e o contrato da eletronuclear.
No nosso entendimento, esse critério adotado pela ANEEL, além de ferir o que determina o contrato de concessão, ele provoca uma descontinuidade extrema no preço da glosa. Como vocês podem ver nesse slide, nesse gráfico, a barrinha azul, ela representa o preço médio dos contratos firmados após a Lei 10.848. No ano de 2013, naturalmente, há aí as cotas, tá? E, como você pode ver, há uma estabilidade, né, de uma evolução da barrinha azul que acompanhou muito próximo à evolução do índice de inflação. Entretanto, o critério da ANEEL, representado por essa barra vermelha aí, provoca um aumento acentuado no preço da glosa, que não é justificado e causa uma instabilidade regulatória extrema. Há um ponto adicional aí a ser contemplado pelos senhores, que é o seguinte: o critério adotado pela ANEEL, ele faz com que a cessão compulsória de CCAR trazida pela regulamentação da Lei 12.783 faz com que as concessionárias fiquem prejudicadas pela cessão. Nota que o CCAR, ele é um ato jurídico perfeito. Para haver cessão compulsória dele, mesmo que estabelecida em lei, é preciso haver um consentimento tácito das concessionárias para que essa cessão ocorra. Uma vez que as concessionárias são prejudicadas por essa cessão compulsória, deixa de existir esse consentimento tácito. Portanto, coloca em risco a regulamentação da Lei 12.783. Em suma, sobre esse tema, a LAD solicita, então, que a ANEEL reveja o critério provisório de precificação da glosa em audiência pública antes da revisão tarifária. Tá? O caráter provisório do critério que vem sendo adotado não condiz com o vulto dos prejuízos de caráter permanente que sua aplicação pode causar à LAD. O segundo tema que eu trago aqui hoje, só um minutinho que eu vou tentar... Desculpa. Tem a ver com a proposta da Light para tratamento das perdas não técnicas. A Light, ela trouxe aqui à ANEEL, tanto a diretoria quanto a área técnica, uma proposta que, no entendimento dela, está aderente e adequada às especificidades da sua concessão. Bom, nessas apresentações que a Light fez à ANEEL, ela trouxe, em primeiro lugar, as condições únicas quanto às dificuldades que a concessionária enfrenta no combate às perdas. No entendimento da LAD, são condições que não se aplicam em qualquer outra concessão do país e devem ser olhadas de forma particular pela agência. Quais seriam essas? Bom, seriam principalmente as listadas aqui. Em primeiro lugar, a informalidade na área de concessão da LAD, ela vai muito além das comunidades, porque há, principalmente, a presença de milícias na concessão, que fazem com que, em bairros ou cidades em que, mesmo não estando presente em comunidades, a informalidade, ela impede uma atuação efetiva da concessionária no combate às perdas não técnicas. Basicamente, a concessionária fica a dispor do poder local dessas milícias, tá? Adicionalmente, a esse fator, o que vem aumenta muito as perdas, tem a ver com a disseminação do ar-condicionado. Na concessão da Light, essa disseminação é a maior do país, o que faz com que haja uma correlação quase de 100% entre a temperatura e as perdas na concessão da Light. Ou seja, essa correlação entre o ar-condicionado e a dificuldade no combate a perdas, ela é tão grande que ela é facilmente comprovada estatisticamente. Tá? Com isso, principalmente devido ao ar-condicionado e ao alto poder aquisitivo das regiões informais da Light, o peso da energia no orçamento das famílias fica bastante elevado. Por quê? Porque o consumo médio nessas regiões supera 300 kWh mês. É bastante elevado. Se você comparar esse consumo médio dessas regiões informais da Light com o consumo médio das regiões informais das concessionárias do Nordeste, que estão sendo comparadas pela Light, é absurdamente mais alto. Além disso, a tarifa social, ela só abrange 1,6% do mercado de baixa tensão da Light. Nas concessionárias nordestinas,
que são comparadas à light, esse percentual supera 30%. Com isso, como o maior peso da energia elétrica no orçamento das famílias, a propensão ao furto de energia na área de concessão da light é muito mais elevada, o que torna muito mais difícil o combate às perdas. Em consequência, vocês podem ver os números que a gente trouxe aqui, o crescimento do consumo nas áreas informais da light é muito maior do que do mercado formal. Isso faz com que a concessionária tenha que aplicar vultosos recursos anualmente para simplesmente evitar que a perda suba. Tá? Outra questão trazida aqui na proposta que a Light apresentou à ANEEL tem a ver com os recursos aplicados no último ciclo. Eles foram equivalentes a R$1 bilhão, muito além do reconhecimento tarifário, e foram fundamentais para evitar um crescimento acentuado das perdas. Além disso, a Light se enquadra nas condições de flexibilização do ponto de partida previstas no PRORET, quais sejam: haver uma grande distância entre a perda real e a regulatória, o que ocorre na concessão da Light hoje, ser constatado que o distanciamento ele deveu-se a uma deterioração das condições socioeconômicas da concessão, o que de fato ocorreu, e, finalmente, que não há empresas comparáveis à Light praticando perdas inferiores. Como a gente viu no slide anterior, de fato, a Light apresenta condições muito particulares. Nesse sentido, a Light também apresentou um ponto bastante importante e único, que não foi apresentado por nenhuma concessionária ainda, que tem a ver com o comprometimento da empresa no combate às perdas para o próximo ciclo. A Light se compromete a não apenas de manter o nível de investimento de 2013, que superará R$250 milhões. Além disso, ela se compromete a agregar todo o reconhecimento tarifário adicional aos investimentos no combate às perdas e se compromete a prestar contas periódicas ao regulador, conforme metodologia a ser definida pela própria ANEEL. Em suma, a proposta da Light atende com equilíbrio os interesses dos consumidores, do Estado do Rio de Janeiro e do país, em benefício da perenidade dos serviços de distribuição de energia elétrica na concessão, com qualidade e segurança, algo fundamental para o nosso setor. Bom, um ponto adicional e final, que eu vou falar aqui, que meu tempo já acabou, tem a ver com o erro na variável de violência do ano de 2008, a qual foi utilizada para determinar a meta de perdas regulatórias da Light. Essa variável, ela difere dos dados disponíveis pelo DataSUS e a sua retificação implica na alteração da meta de perdas da Light sem qualquer efeito na meta das demais empresas. Com isso, em nosso entendimento, trata-se de um erro material que requer retificação independente de quem deu causa ou do momento em que foi constatado. É isso, muito obrigada pela atenção. Procuradoria tem alguma... Não, sem questão jurídica. Bom, no caso específico da Light, estou no item 10, o fator X para presente ciclo de revisão é igual a 1,31%, e o componente T foi igual a zero, restando acrescentar nos próximos reajustes, 12 meses adiante, componente Q. O efeito médio para os consumidores da distribuidora, conforme nota técnica 330 da SRE, é negativo, menos 3,30%. E aí o item 12 diz como é composto esse número, resulta de um reposicionamento tarifário também negativo e os diversos componentes financeiros que entram e saem do presente processo de revisão. Em seguida, o gráfico que mostra que a razão do reposicionamento tarifário negativo é que a receita requerida é menor do que a receita verificada ao longo do último ciclo. Esse reposicionamento tarifário aí tem os efeitos médios para as diversas categorias de consumo, todos negativos, mas bem maior para efeito mais negativo ainda para os consumidores em alta tensão. Ou seja, os consumidores em alta tensão teria uma redução de tarifa maior do que os consumidores de média tensão. Que já falei sobre o fator X, que não tem componente T.
componente Q só no próximo. Também já falei da razão do reposicionamento tarifário negativo, do valor dele, que isso está entre o item 19, 20, 21, por aí. E adiante tem um quadro que mostra os principais fatores que afetam esse reposicionamento tarifário na tabela 5. Na parcela A, o valor mais relevante é o custo da compra de energia, 3,55%. E a parcela B, que explica de maneira bastante representativa o valor negativo do reposicionamento e do efeito. A parcela B é um valor negativo de 8,22%, com as mesmas explicações de outros processos de revisão, que é quem afeta o valor negativo da parcela B, o valor do O menor, os custos operacionais, por aí vai. Aqui na parcela A, eu vou direto para o quadro como principal efeito, compra de energia positivo, né, 3,55, tem um quadro bastante exaustivo aí da compra de energia, que o preço médio da Light, até em relação a outros processos, como o da Celesc, que a gente compara sempre, que tem um mix de compra bastante elevado, e a tarifa de baixo para cima é a quinta menor do Brasil. O mix de compra da Light tem um preço médio de R$ 115,75 por megawatt-hora. Se for olhar com calma, vocês vão ver, só para chamar a atenção, isso é uma discussão que temos sempre aqui, o contrato da Norte Fluminense está mais embaixo na tabela, R$ 166,79 por megawatt-hora. Se for comparar com os outros leilões, aí tem o primeiro leilão de energia nova, onde tem um T na frente, significa térmica. A olhada que eu dei aqui, analisando essa tabela, que já estava na nota técnica da SRE, não tem nenhum contrato de energia nova de termoelétrica cujo preço seja menor do que o da Norte Fluminense, que é uma térmica que na época que foi contratada era um contrato entre partes relacionado. E dos contratos de usina hidrelétrica, só Santo Antônio e Giral, que está mais embaixo na tabela, e mais uns dois tem o preço menor do que esse contrato da Norte Fluminense. Itaipu também, né? Aí tem no item 27, uma das principais divergências. Portanto, vou ler. Foi aplicada, estou no item 27, aplicada a regra geral para a Light, o ponto de partida do terceiro ciclo é a meta do segundo ciclo ajustado pelo número de unidades consumidoras sem medição, ou seja, 30,60% do mercado de baixa tensão. Estou falando de perdas não técnicas. A Light questiona o posicionamento da SRE e entende que seu ponto de partida deve ser flexibilizado. A distribuidora entende que cumpre os requisitos previstos no PRORET, que é de ter nível de perda bastante superior ao regulatório, ter tido piora nos indicadores socioeconômicos e não ter empresas comparáveis praticando perdas menores, como foi apresentado aí na sustentação oral. Ponto de divergência entre a empresa e a SRE reside na terceira condição. Para justificar a ausência de empresas comparáveis, a Light traz uma série de indicadores que, em sua opinião, a diferenciam de seus principais benchmarks, como consumo per capita em baixa tensão, abrangência da tarifa social, domicílios com ar-condicionado, áreas dominadas por milícia, dentre outros. Aqui o caso que, numa reunião que tive com a empresa, que também me chamou mais atenção, foi a abrangência da tarifa social. Acho que a empresa que é benchmark da Light, a tarifa social tem uma participação extremamente mais elevada do que a participação da tarifa social no caso da Light. Na opinião da SRE, contribuição da Light está em fundo metodológico e busca reabrir a discussão quanto ao critério de comparação à distribuidora. Como foi feito em todos os processos de revisão tarifária do terceiro ciclo, o critério a ser utilizado é objetivo. Trata-se do ranking de complexidade socioeconômica definido no submódulo 2C do PRORET. Portanto, a Light tem empresas comparáveis praticando nível menor de perdas não técnicas. Eu não penso assim, pelo menos totalmente. Reconheço que existem limites impostos pela metodologia, mas acho que devemos ter espaço para analisar resultados atípicos. Não sei se ainda é o caso da Light, mas a grande diferença entre o valor regulatório, que é 30,6%, e o valor
mínimo do histórico, é 42,3%. Parece que o valor real, que é o mínimo do histórico, o valor real é ainda maior do que esse, nos permite pelo menos desconfiar ou da inadequação da metodologia para o caso, ou a empresa não se esforçou para reduzir as perdas, ou se esforçou, não foi eficaz. Só que a diferença não é desprezível, por isso entendo que para formar meu juízo de valor, eu não tenho ainda, a ANEEL, pela natureza do caso, deve verificar o que de fato aconteceu. Assim, entendo ser necessária a formação de um grupo de trabalho composto por servidores da SRD, SRC, SRE e SFE, sob coordenação do engenheiro José Jurosa Júnior, da assessoria da diretoria, para analisar in loco as particularidades da concessão e seu programa de combate a perdas comerciais. O resultado da análise deve ser apresentado em até 30 dias, a contar do dia 7 de 8, que é amanhã, para que o tema seja tratado ainda nesse processo de revisão tarifária. Que o nome do Jurosa, discutiu se não poderia ser eu mesmo, mas eu acho que atentei até um outro assessor, o Cristiano, assessor do Julião, para não, depois não fosse argumentado que eu influenciaria no resultado. Mas o Cristiano não pode, mas se um dos diretores ou alguma outra pessoa tiver alguma sugestão, será muito bem-vindo. Que no caso da parcela B, eu já falei dos resultados e o que afetou o valor de mais de 8% negativo, o que explica o valor negativo do reposicionamento financeiro e também do efeito médio financeiro para os consumidores. Tem aquelas explicações gerais sobre os subsídios, aí caso é interessante destacar o item 36, caso se o efeito tarifário médio ao consumidor for inferior a 3%, o repasse tarifário da CVA Energia e CVA Encargo Sistema fica limitado a 2% da receita econômica. A diferença entre a CVA apurada e repassada para a tarifa é coberta pela CDE e os consumidores da Light têm até 5 anos para recompor o fundo CDE. A partir dos valores disponibilizados pela Light, a CDE teria que cobriu, você vai cobrir, né? Aproximadamente 390 milhões da CVA não repassada às tarifas. Ou seja, o valor da caso específico que vai, no caso da Light, para a CDE é de cerca de 390 milhões. Aí tem aquele gráfico com os composição dos custos com e sem tributos. E aqui a proposta para o limite de ECFEG. Teve uma sugestão da empresa, que eu vou tentar resumir a principal sugestão da empresa, que diz respeito ao DECFEC, que está o item 36, destaca 39. Sua manifestação, a LAI solicitou a criação de 5 novos conjuntos, bem como solicitou a divisão em 2 conjuntos de cada um dos 18 conjuntos atualmente existentes na sua área de concessão, que a empresa denomina de atípicos, originando em 36 novos conjuntos. Ou seja, aquelas empresas que na sustentação oral foi dito que tem dificuldade de combater perda, etc, etc, por causa de milícia, a empresa sugere separar numa parte que não tem esse problema e o outro conjunto que teria esse problema. Em relação aos novos conjuntos, aí vem a justificativa aí é um outro caso. Esse é o caso mais importante. A SRD não acata esse pleito de mais adiante, porque era como se a gente estivesse admitindo que uma concessão poderia ter consumidores de dois tipos. Entendeu? Acho que isso, pelo menos na metodologia que a gente tem atualmente, não, embora eu entenda que do jeito que é calculado hoje os indicadores de qualidade, DEC, FEC, por subestação, que eu acho que é a maneira mais correta, acaba resultando que na mesma subestação tem esses dois tipos de consumidores, um que paga energia e outro que não paga, e o DEC é o mesmo. Que a lei, de certa forma, propõe a separação disso. Mas acho que isso hoje nós não teríamos como justificar do ponto de vista metodológico uma mudança de tamanho e proporção, embora eu a ache bastante razoável. A rigor, nunca analisei mais de perto o caso da Light, mas a Light hoje é como se tivesse duas ou mais concessões. Uma regular como qualquer uma outra, com uma perda média de 12, 13%, e a outra é essa que ninguém consegue resolver o problema com uma perda muito maior. Mas não é assim que está no contrato de concessão. Certo é que a SRD não acatou essa proposta, eu diria que hoje nós não teríamos justificativas regulatórias, legais e metodológicas para justificar isso. Aí adiante tem a figura com a trajetória de DEC e FEC da Light. Observe que, por exemplo, do que nós temos dito para outros casos, a empresa vai ter um enorme desafio
para alcançar os limites estabelecidos, dado o que aconteceu, especialmente no caso do DEC, especialmente só no caso do DEC, nos últimos 5 anos. A situação é perigosa em termos de qualidade, embora o DEC e o FEC seja abaixo da média do setor elétrico, os limites, os valores alcançados ultrapassam, eu acho que 2 ou 3 pontos percentuais a média, tanto em 2011 quanto em 2012. Isso requer bastante cuidado e um empenho muito grande da empresa. Se não bastasse o problema das perdas, ainda tem esse outro enorme problema para ser resolvido. Passo direto lá para o dispositivo. Base no exposto, que consta do processo, dos processos, voto pela abertura de audiência pública no período de 8 de agosto a 13 de setembro de 2013, com sessão presencial a ser realizada no dia 13 de setembro na cidade do Rio de Janeiro, com vistas a obter subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta de revisão tarifária periódica da Light, a vigorar a partir de 7 de novembro de 2013, bem como para o estabelecimento dos limites indicadores de continuidade DEC e FEC para o período 2014 a 2018. Eu acho que tem que incluir também um dispositivo para aquele grupo que vai ser criado para analisar a situação real de perdas, se isso for aprovado aqui pela diretoria. Eu voto. Em discussão. Eu acho oportuno, senhor, concordo com a sua proposta de avaliar o caso, talvez, numa análise mais aprofundada, porque realmente tem uma metodologia que, certamente, a proposta da área está, digamos assim, quadrada dentro da metodologia, mas, de fato, tem uma situação que acho que justifica um olhar, vamos dizer assim, mais cuidadoso e mais específico. Eu, particularmente, acho que é oportuno fazer essa verificação que você propõe, sim. Outra coisa que você comentou, a questão do DEC-FEC, especialmente do DEC, de fato tem aqui já de longa data, uma situação em termos do DEC que precisa a empresa realmente reverter urgentemente essa situação. O FEC também, né, que 2011 e 12 meio que mudou de patamar, especialmente em relação a 2010, e pela trajetória colocada, ela tem realmente um desafio também de trazer o FEC para o patamar estabelecido aqui como limite, né? É, e um dos principais pontos aqui abordados também na sustentação oral, a exemplo do que acompanhamos pela manhã na CELPA, é a questão do empilhamento dos contratos. Essa questão do empilhamento é algo que está sendo discutido. Na sessão passada, onde apreciamos o processo da Excelsa, optamos, então, por abrir uma audiência pública, tendo em vista, conforme até considerações do procurador hoje na parte da manhã, de não haver uma clareza regulatória de como deve ser tratado. Tem a opção que foi feita por parte da área técnica da SRE, que a gente, diretoria, o colegiado, acatou e vem pregando desde a revisão tarifária extraordinária. Entretanto, tem a visão aí coincidente que foi apresentada pela Excelsa, pela CELPA e agora pela Ângela, representante da Light, onde teremos a oportunidade de discutir isso em audiência pública. Foi dado o prazo de 15 dias para que a área elabore essa nota técnica. Isso aí está vencendo na próxima semana. E na sequência, está na relatoria do Edivaldo, né, Davi já colocou hoje aqui pela manhã, poderíamos estar abrindo essa audiência pública, que vai ser uma discussão importante, principalmente para essas empresas que têm perdas elevadas, que são as mais afetadas com essa, da forma como está sendo tratado esses contratos. Então, uma discussão. Romeu também já fez questão de esclarecer. Não significa que está errado o tratamento empregado. É uma possibilidade de interpretação do comando legal com as disposições do contrato de concessão. E a audiência pública vai nos permitir essa discussão com a sociedade. Vamos certamente chegar aqui ao melhor encaminhamento. Se for o caso, vamos alterar a proposta que vai refletir no próximo tarifário. Ou não, manter a proposta e confirmar o encaminhamento que está sendo feito nesse momento. Esse é um ponto, então, que é o que mais afeta, né, a questão da Light. E outra questão são as perdas. Eu lembro que pela primeira vez que eu me deparei com um problema similar, Edivaldo, foi quando fui relator do processo de revisão tarifária da CELPA. A CELPA também naquela ocasião tinha uma grande discrepância entre a perda regulatória e a perda apurada. Diferente do que ocorre no processo da Light,
a CELPA ela atendia aquelas condicionantes de exceção da resolução de perdas, que diz respeito ao primeiro ponto, degradação dos índices sociais na área de concessão, ter grande discrepância entre a perda regulatória e a perda apurada, era o caso, e por último, não ter benchmark, que a CELPA não tinha. No caso da Light, de acordo com o nosso regramento, o benchmark da Light é a COELSE. Aí daí não dá para praticar a tratativa de exceção. Entretanto, eu também concordo, acho prudente esse encaminhamento de que se faça esse grupo de trabalho, tendo em vista que é fato. Temos aqui um fato, e foi colocado pela representante da concessionária, as dificuldades que estão vivenciando em sua área de concessão. Eu acho que esse grupo de trabalho vai ter oportunidade de se debruçar e aprofundar melhor essa discussão para que, quando possamos apreciar em definitiva as tarifas da Light, já se tenha algo mais conclusivo a respeito desse tema. É verdade, André. Eu no voto eu não trago nada sobre o chamou de impedimento de contrato, mas vou incluir, mas para dizer exatamente o que você diz, o tratamento da cidade é o mesmo que a gente tem estabelecido para os outros casos. Também na sustentação oral foi falado de um erro material, só provavelmente na entrada de dados. E isso o grupo de trabalho também vai se encarregar de verificar se isso existe ou não existe. E o pleito que a empresa fez, né, de que o resultado daquela audiência pública possa ainda ser concluído o trabalho, o regulamento, em tempo de repercutir no processo da Light, eu entendo que tem chance de ser, né? Se a gente conseguir abrir a audiência com o tempo que a gente está imaginando, o tempo de contribuição que a gente vai abrir, é um assunto que tem uma certa complexidade, mas é muito focado, eu acho que a gente consegue concluir sim, em tempo, que eu também acho que é desejável que assim seja, né? Concordo. Ok, então aí você inclui aqui no dispositivo essa questão desse trabalho, né? Porque eu acho que tem que realmente colocar um foco e um prazo, assim, uma agenda de trabalho muito rigorosa, porque esse prazo aqui não pode falhar, né? Porque ele tem que vai fornecer o subsídio aí para fazer o fechamento da audiência pública, né? Então, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a editoria, então, decidiu pela abertura da audiência pública no período de 8 de agosto a 13 de setembro de 2013, concessão presencial a ser realizada no dia 13 de setembro de 2013, na cidade do Rio de Janeiro, com vista a obter subsídio de informações adicionais para o aprovamento da proposta referente à terceira revisão tarifária periódica da Light, a vigorar a partir de 7 de novembro de 2013, bem como para o estabelecimento dos limites dos indicadores de continuidade da ECFEC, dos conjuntos de referida concessionária para o período 2014-18. E também pela constituição de um grupo de trabalho aqui interno, composto pelas SRE, CRD, CRC e SFE, né, que você propôs, sob a coordenação do assessor da doutora Engenheiro Jurosa, para no prazo de até 7 de setembro, né, eu estou entendendo 30 dias, apresente as conclusões do trabalho com vista a ver se cabe algum tratamento diferenciado em relação às perdas na Light no processo de revisão tarifária. Próximo item.